Vamos passar para a próxima comissão aí, Warley Miller. Comigo? É com você, Warley Miller. É comigo. E aí, galera? Beleza? Beijo, Rio Preto. Fazer a propaganda, lá, né? Agora é com o Leo Lobo. Dignidade já. Dignidade já. Vamos lá, ó, galera. Então, comunista. Ó, é a CETASP, que é a Comissão de Trabalho e Administração e Serviço Público. Kim, são 4 requerimentos para audiência pública, tá? Acho que não vale a pena. Com exceção de um projeto, de um requerimento de audiência pública, que eu acho que vale a pena a gente entrar em discussão aqui, que é sobre o funcionamento de bomba autosserviço, né? Sim. Que inclusive você tem um projeto de lei. É o meu projeto esse aqui. É o seu projeto? É o meu, tá moscando, velho? Eu que pedi pro Daniel Almeida fazer a audiência. Então teremos uma audiência pública. Errou! Não tinha tentado dar o número. Errou! Essa é boa, essa é boa. Só, só pra explicar, também é o seu projeto. Porque o seu projeto também foi pensado. Foi pensado. Foi pensado, é. Ah, mas tudo é pra permitir autoatendimento aqui lá no posto. Você vai lá, você abastece seu carro, abraço. Hoje é proibido, que absurdo. É, eu acabei de receber a informação aqui que... Hoje, exatamente hoje, há 2 horas atrás, Caroline Detone, deputado do PSL, também apresentou o mesmo projeto. Quando? Ontem? Hoje. Hoje? É. 2. Então agora tem o Zé 3. Mário, do Democratas, a bancada inteira do Novo, e o eu. Kim e agora a Carol Detone. 4 projetos, então. Sim, com o mesmo intuito. Meu Deus. Tá, enfim, o que importa é aprovar. Nós temos um PL aqui, que é muito importante, que é o item 6 da pauta, que são dos deputados aí. Deputado Felipe Rigoni, Alessandro Molon. Nossa, não precisa ler tudo isso aí, não. Tá, essa galera toda aí, na verdade, eles querem instituir o cadastro de pessoa física, que é o CPF, como um número suficiente para identificação do cidadão em banco de dados, serviço público, etc. Muito bom. Usar, padronizar, em vez de ser RG, CPF... Tudo número no número do CPF, um número único. Sim. E eu acho muito importante esse projeto aqui. Tem um pessoal do Novo apoiando também. Então acho para a segurança pública isso é fundamental, porque a gente tem um problema, né, questão de banco de dados, que hoje o cidadão pode ter 27 RGs, né? Sim. Ele pode estar procurado em um estado, né, e aí ele pode usar o RG que ele quiser ali para se apresentar numa delegacia e tal. E muitas vezes... O policial tem até dificuldade de acessar o banco de dados nacional, né? O InfoSeg, que às vezes não está atualizado, porque ele é alimentado pelos bancos de dados dos estados. Né? Então, um número único, CPF, para padronizar tudo isso, né? O Brasil todo, seria muito importante na esfera criminal também. Muito bom. Ótima contribuição, diferente da do Rubinho. Eu não falei nada. Então... É justamente isso. Kim, agora o item 10, né? Que foi motivo de muita risada na sessão anterior, que volta novamente pra pauta. Que é aí do Poder Executivo, que autoriza o Poder Executivo a instituir a Agência de Desenvolvimento do Matopiba. Mano, Agência de Desenvolvimento não adianta nada, mano. Se adiantasse, o BNDES tinha feito o Brasil virar potência. Você sabe o que é Matopiba? É, aquela região é 4 estados, né? Sim, Maranhão estados. Ali e tudo mais. É bizarro isso aí. Matopiba é um bom nome. Não, mas não vai... parece o nome de uma plantinha exótica que fica lá no fundão do Acre. Não interessa pra onde é. Que interessa que a Agência de Desenvolvimento não adianta nada. Bom, próximo item é um PDL que sustem os efeitos do decreto do Bolsonaro que extingue os cargos comissionados. Pô, de novo, vamos barrar de novo, também. Vamos barrar, né? Vamos juntar a galera, né? Porque da última vez o governo não compareceu e foi bem difícil. Galera do governo, é pra ir amanhã na Comissão do Trabalho porque querem sustar o decreto do Bolsonaro, hein? Se cair mais um decreto do Bolsonaro, o bagulho vai ficar louco aí. Vou, mano. Deputados do PSL, queremos vocês lá na CETASP, hein? Bom... Próximo PDL da deputada Alice Portugal. Mas de novo, outro, esse mesmo aqui pra assustar o decreto do presidente também. Ó, vamos lá barrar amanhã, PSL. É, aqui na verdade é do portal, né? Do gov.br, né? Não, pelo amor de Enfim. Deus. Já estão barrando isso daí desde Jesus Cristo. O próximo item, Kim, é o seguinte. Eles querem alterar um decreto e querem aí alterar o Código Penal para definir crime contra finanças públicas a retenção de repasse e recurso tributário. O que é isso? Se... O Poder Executivo, ele não fazer o repasse da verba para os outros setores, automaticamente o prefeito ou o presidente vai preso por não ter passado a repassada a verba. Tá louco, bicho. Boa. E aí eu até coloquei, aguardando o parecer do assessor de segurança, porque eu fiquei, não sei, o que vocês acham? Cara, eu acho que é uma pena muito severa.
Mas qual que é a pena? Você vai, você de... vai preso? Não, vai de 6 a 8 anos de prisão. Não, é, vai preso mesmo. Cana. Às vezes ele entra numa situação de hipossuficiência, não tem recurso. Imagina uma cidade, por exemplo, onde o ex-prefeito é um sacana, ele ficava fazendo política populista, tá gastando 53% do orçamento da cidade, que é 200 milhões de reais, com funcionalismo público. Isso pode acontecer e é bem factível que aconteça. Aí, ele tem que pagar o funcionalismo, senão ele tem responsabilidade. Já está quase batendo o teto, que é 54, ele tem responsabilidade. Aí ele chega numa situação, ele não consegue fazer o repasse, porque tem que pagar funcionário. Ele está refém do antigo prefeito. E aí ele vai pagar por isso? Em cana? Eu acho uma pena extremamente severa. Teria que ver os detalhes aí. É muito complicado você falar de política pública, especialmente para executivo, especialmente quando você para para... Até essa grande cidade, na verdade. Porque o orçamento ele é continuado. Claro. Então você às vezes você normalmente herda a bomba do ex-prefeito, principalmente quando ele está reeleito, ele está em segundo mandato, ele foi lá, populista, estourou para tentar fazer o sucessor, às vezes não fez, aí entrou oposição, e o cara pega a cidade quebrada, ele está com orçamento no gargalo com o funcionalismo público, tem dívida anterior que ele já está pagando, que o cara financiou, abriu crédito, tinha câmara na mão, fez crédito suplementar. Tá bom, já me convenceu, já. Isso aí. É que é impopular você falar contra aumentar a pena, entendeu? Então eu tento ser pra não parecer idiota. O público tá convencido. Pro próximo item aí, do deputado Otávio Leite e do Samuel Moreira, o projeto que o relator é Vossa Senhoria, Vossa Excelência, né, que determina que a União e os Estados recolham aos municípios os recursos gastos por estes referentes à prestação de serviços de competência da União e dos Estados, ou seja, do governo. Isso aí, é falta municipalista. Se o município prestou serviço que era para a União, para o Estado prestar, eu devolvo o dinheiro para o município. Bom, tocando aí, seguindo em frente, item 23 da pauta, que é o... Você também, Vossa Excelência, é relator dessa proposição, que... Não, deixa eu só fazer um pequeno detalhe aqui, ó. Esse projeto é para obrigar os servidores públicos da União, das autarquias, das fundações públicas federais, a ter ponto eletrônico, marcar lá tal para ter presença, para acabar com os caras vagabundos que não vai. O governo mandou tirar na semana passada esse projeto. O governo falou que não estava preparado para este projeto, mas dessa vez, agora que eles já pediram vista, já sei lá o que eles fizeram, mas eu vou levar para frente e vamos que vamos. Tem que ter ponto eletrônico, e ponto eletrônico não é caro assim, que o governo alegar que não dá, que tem que pensar melhor, precisa discutir. É, a justificativa do governo nas redes sociais foi que aumentava o custo, né? Ah, mas, pelo amor de Deus. Mas o cara... E o funcionário fantasma, e o custo do cara no I? Bem pior. O meu é bem rápido também, né? A pauta dessa semana da CPI do BNDES. Aí na quarta-feira, né, dia 11, vai ter o interrogatório do Júlio César Maciel Ramundo, ex-executivo do BNDES, que foi indicado pelo Luciano Coutinho, né? E o normal, o intuito da convocação é para que ele esclareça todas as suspeitas que vêm constantemente sendo levantadas em torno das operações do BNDES, aquele padrão mesmo dos interrogatórios da CPI. Vamos à CCJ. Você quer que eu fale todas ou só as mais... Não, fala mais interessante. Tá, vou na lata aqui. Bom, primeira é a PEC 438, tá? Ela trata sobre... Pode ir, mano. Na lata. Eu engatei uma quinta, eu tava indo, pô. Arrancaram a roda do meu carro. Trabalhar! Vamos lá. Põe a lata aqui pro garoto propaganda. Enfim, ela cria pontos de responsabilidade fiscal, uma PEC muito interessante, ela altera alguns dispositivos da Constituição, certo? Por exemplo, proibindo aumento, a criação de lei ou atos que gerem aumento de despesa com pessoal, encargos sociais, aumento, vantagem, auxílio, bônus, abono, verba de representação, benefício de qualquer natureza que preveja a parcela ser efetivada nos 180 dias anteriores ao final do mandato do titular do respectivo Poder Executivo. Entra, inclusive, no auxílio mudança, né? Exatamente. Tem também aqui ela veda a previsão de abono, auxílio adicional, diária, ajuda de custo, parcela indenizatória. Meu Deus, isso é um projeto dos deuses. Exatamente. Nossa, é um projeto muito bom, relatado pelos sócios.
bem bacana, tá? Sim, ainda vou pedir tempo de liderança pra falar que é um ótimo projeto. Vale a pena estudar, tá? Ela veda também aqui a concessão de ampliação de incentivos e benefícios de natureza financeira, tributária, creditista por prazo indeterminado. Do Odécimo exige também. Do Odécimo, exige aprovação de maioria absoluta para incentivos por prazo superior a 4 anos. É uma puta lei de responsabilidade fiscal para evitar que políticos do executivo, principalmente, prejudiquem o próximo. Ótimo. Muito bom. Certo? Maravilhoso. Tá, PEC 438. Bom, tem aqui a PEC 115-19, aquele... condução coercitiva para CPI, né? Condução coercitiva para CPI. É isso aí, vamos chamar mesmo. Cara, vamos lá. A gente tem uma questão aqui que eu gostaria de me manifestar. Lá vem o advogado. Lá vem o advogado. A PEC é constitucional, é que a gente explicou. Está dentro das normalidades, o parecer é ok, meu parecer é que é ok também. Só que o que acontece? O princípio da não incriminação... Deve sempre ser observado. Quando alguém é intimado a prestar depoimento da CPI, essa pessoa ingressa com mandado de segurança preventivo para assegurar direito líquido e certo consagrado na Constituição. Então aqui a gente tem um conflito. Porque basta a pessoa ingressar com mandado de segurança preventivo, ela vem com o advogado e vai se reservar o direito de ficar calado. Por outro lado, a PEC que o Macris apresentou aqui, a pessoa chega ali e ela já fala, ó, vou ficar quieto e acabou, não precisa entrar com o processo. Então desafoga o judiciário. Então ela entra em conflito, porque por um lado é interessante você forçar a pessoa que vai vir depor a ter que ir lá contratar advogado, porque desestimula ela a eventualmente ficar quieta. Sendo que com essa PEC ela simplesmente chega e fica quieta. Por outro lado, a PEC ela desafoga o judiciário com uma ação que é meio idiota, que é um direito líquido e certo. Agora uma questão. O cara tem que vir, esse é o ponto. Não, nem que seja pra ficar quieto. Não, ele tem que vai ficar, vir. Pelo menos vai ouvir a só pergunta. Só que aqui essa garante o direito. Ele já tem que vir aqui. Não tem, não. Então, é por isso que ele fez a PEC. Então, mas aqui é segura esse direito pra ele. Não, sim, mas então. Aí que eu tô falando. Ele tem que ir porque. Ele tem a coercitiva, ok. Porque a gente não tem, a gente não pode. Exato, e aqui passa a poder ter. Só que assegura esse direito pra ele. O ponto que eu queria colocar é. Seria necessário garantir esse direito pra ele? Não seria interessante. Que ele vá ao judiciário, por outro lado, tem o ônus do judiciário atolado. Não, deixa, tem direito. Tem que vir e se for ficar quieto, que fique quieto. Fica quieto, Tá, porque era isso que eu queria coisa. Submeter a discussão de vocês. Não, o silêncio não pode importar nada no processo. Mostra muita coisa. Não pode importar nada no processo. PEC 424/14, tá? Essa é interessante. Ela prevê a tramitação em regime de urgência para tratados e acordos e atos internacionais se requerido pelo presidente da República ou por deliberação da casa em que se encontrarem. A PEC, tá? Ela é constitucional, tá? Eu acho o texto constitucional. Há um voto em separado do deputado pastor Eurico. Tá? Só que eu considero a PEC inconstitucional. Por quê? Porque ela fere o princípio de separação de poderes. Por quê? O presidente da República não pode impor, requerer medida, regime de urgência para casa. Ué, mas ele já tem esse poder. Então, mas ele tem que mandar para cá. Pelo texto da PEC, ele põe e acabou. Eu acho que nesse caso, a minha crítica é que não deveria ser feito através de PEC, né? Eu acho que isso é garantido através dos instrumentos que você tem dentro do regimento. O regimento... Então, como mas tá, é que, cara, é que como trata-se de tratados pega o 64 aí da Constituição. Pega o... Cadê minha Constituição? Cadê o livrinho? Tá aí. O meu ponto aqui, Rubinho, é que o regimento interno da Câmara dos Deputados já prevê em quais situações você vai ter regime de urgência. Mas eu acho sim, que é o tratado 6, internacional. Eu acho que o 64 trata do Executivo poder ter urgência. Cadê? Que vergonha esse gabinete que não tem a Constituição fácil, né? Duas horas depois... A discussão e votação dos projetos de lei de iniciativa do Presidente da República, do Supremo Tribunal Federal e dos Tribunais Superiores terão início na Câmara dos Deputados. O Presidente da República poderá solicitar urgência para apreciação de projetos de iniciativa. Se no caso, parágrafo 1º, a Câmara dos Deputados e o Senado Federal não se manifestarem sobre a proposição, cada qual sucessivamente até 45 dias, sobrestar-se-ão todas as demais deliberações legislativas da respectiva casa, com exceção das que tenham prazo constitucional determinado até que se intime a votação. A apreciação das emendas do Senado pela Câmara far-se-á no prazo de 10 dias observado... Quanto ao mais o disposto no parágrafo anterior, o prazo do parágrafo 2º não corre nos pedidos do acesso ao Congresso Nacional nem se aplicam aos projetos do Código. Então, hoje, o presidente pede, se passar do prazo, tranca a pauta. Exato. Aqui ele pede e fim de papo. Entendeu? Esse é o ponto. Eu acho que tá dando poder para ele interferir aqui na casa. É.
Constitucional, concorda? É. É assim, ó, a despeito do Luiz Flávio Gomes, que deu parecer constitucional, o Eurico apresentou voto separado, o pastor Eurico, e eu concordo em constitucional também. Mas você tem outros instrumentos constitucionais aí que prevêem o trancamento de pauta, como o caso da MP. Não, mas trancar a pauta é uma coisa. Outra coisa é impor. Aprovar a urgência sem votação. Ele manda, a urgência e acabou, você não vota. Quando, no caso que é previsto na Constituição, ainda assim tem que passar pelo plenário para dar urgência? A casa tem o presidente pode pedir, mas... Ele... E assim, é uma coisa interessante isso, porque eu considero extremamente importante o projeto. Porque, pô, um tratado internacional é importante que se resolva logo. Sim. E normalmente demora muito para entrar. Não. Demora. Toda quinta tem um monte aí. Mas não dá quórum, né? Não dá tempo. Não, lógico que dá. Toda quinta a gente vota tudo, tratados, tá louco? Tratado é por exemplo, o tratado lá da base de Alcântara, quando que ele foi assinado? Não, mas isso aí é porque deu treta, né? Sim. Isso aí não demorou, porque... Também já teria resolvido se tivesse não teria nada, a galera ia ter obstruído. Isso aí é porque deu treta. Tá tentando até hoje? É. Enfim. Seria a volta da reforma da presidência. É. Inconstitucional, Kim? Inconstitucional. Beleza. Cara, aqui eu tenho uma PEC interessante, tá? Do Jorge Viana. Ela... Ela altera o inciso 52 da Constituição para tornar imprescritível o crime de estupro. Para quem não sabe o que é prescritível, prescrição, é caducar. Porque o crime, a exemplo do cheque daquele devedor que te deu e não pagou, ele também prescreve. Existem as formas de prescrição no Código Penal. E aqui torna imprescritível. Então, se o cara estuprou alguém em 1970 e descobriu hoje, em 2019, ele vai pagar por esse estupro. Eu acho adequado. O que não prescreve hoje no Brasil? Só racismo, não é? Só, acho que é só racismo. Se você matar a pessoa, prescreve. É, prescreve. Agora, se você deixar de contratar alguém porque ele é japonês, não prescreve. Exato. Aí tem um outro aqui, bem interessante, cara, do Fausto Pinato. Ele trata justamente do uso de força progressiva na hipótese de exclusão de ilicitude especifica a invasão injusta de propriedade como causa de legítima defesa. Famosa lei Ana Hickman. É o que nos Estados Unidos chamam... Mas é a teoria do castelo, né? Na justificativa é o que nos Estados Unidos chamam de Castle Doctrine. Entrou em casa, você pode sentar o pau que... Get out of my yard! Tá amparado. Mas é justo, cara. Get off my lawn! Hey, you! Get off my property! Now! Imagina, você tá na tua casa dormindo, aí você acorda, tem um cara lá dentro da tua sala. Um cara, um marmanjo. Mas como é que você vai saber se foi a sua mulher que deixou ou se ele invadiu? Depende, sua mulher tá na sua cama com você ou você chegou e pegou ele lá com a sua mulher? Mas é que justamente por ter esse dispositivo nos Estados Unidos, as pessoas tomam um pouco de cuidado antes de entrar na casa dos outros. Cara, avisa e tal, porque existe esse dispositivo. Todo mundo tem uma arma. Não, eu sou a favor. Todo mundo tem uma arma e... Se o moleque que perdeu a bola lá no quintal do vizinho não vai morrer, eu sou a favor. Cara... Outro tema interessante, tá, do Capitão Wagner, ele determina a obrigatoriedade de imposição de penas restritivas de direitos a condenados por crimes de pedofilia. O que ele proíbe? Ele proíbe que pedófilos condenados se aproximem a 200 metros de escola, parques e afins. Constitucional o projeto, tá, e com emenda no mérito pela aprovação. Tá bem? Esse é o parecer da relatora, certo? Do qual eu concordo. O que é interessante... Bom, esse aqui é bem interessante, tá? Ele trata sobre a criação de um cadastro nacional de homicidas de policiais. Ah, ótimo. A gente discutiu isso semana passada. Tatuagem do palhaço. Lei tatuagem do palhaço. Lei tatuagem. Vamos chamar isso aqui de lei tatuagem do palhaço, gostei. Enfim, eu acho constitucional, é um puta projeto. Constitucional. Outro PDL do Sarney Filho, tá? Ele trata sobre a rotulagem de produtos alimentares para constar informações sobre os defensivos agrícolas utilizados. Isso aqui é muito bom, porque o Gilson Marques, tá, que é o relator, estava contando, né? Que ele estava conversando com os deputados que são a favor disso. Aí ele perguntou: não, beleza, eu sou liberal, sou a favor que tenha simetria de... A simetria, não a assimetria. A simetria de informação e tal, pra você saber, o consumidor tem o direito de saber, né, etc, etc. Mas me fala aí, qual que é o defensivo agrícola aí que você não comeria ali a maçã se tivesse lá listado? Não sei. Rebels. É óbvio, não adianta nada colocar lá que tipo de defensivo agrícola já foi liberado lá pelo governo, já foi liberado pela Anvisa, já foi liberado pelo Ministério da Saúde. Não tem que ficar lá colocando tudo. Pera, é Roundup ou glifosato? Vou comer. Pelo amor de Deus. E assim, na verdade, só vai dar mais custo pra colocar a embalagem com mais coisa. E assim, é um PL que tenta criar praticamente o verso da embalagem de cigarro.
Ele quer criar ali um medo para as pessoas verem, pô, tem defensivo agrícola aqui. Para coibir o consumo, o efeito prático na minha visão disso é esse, vai coibir o consumo para favorecer o uso de orgânico. É, coibir o consumo de 99% da produção de alimentos do Brasil. Aí o cara, na verdade, vai tirar a paz da pessoa. A mulher tá lá lavando aquele alface, lá chorando. Hand-up. Imagina o cara que é hipocondríaco, né? Meu Deus, exatamente. Eu vou morrer. O maluco vai passar cândida na alface. O projeto é inconstitucional, oferece iniciativa, gera ônus injustificável ao produtor. É inconstitucional? É inconstitucional. Por quê? Porque ele fere a livre iniciativa e gera ônus injustificável ao produtor. Inclusive, esse é o parecer da relatoria. Bom, aqui trata de causa de aumento de pena para crimes contra a dignidade sexual cometidos com abuso ou violação de dever inerente a ofício ou ministério. Tá? Ele aumenta na metade, ou seja, no dobro. Na metade, ou seja, no dobro. Na metade, ou seja, no dobro. No dobro não, você pega a pena de 10 anos, falei errado. Na metade, deu Dilmada agora, né? Na metade, Dilma. Ou seja, no dobro. É. Ele pega a pena que é 10, então você bota mais 5, certo? Vira 15. Bom, o crime praticado por um empregador superior hierárquico, tipo se o Kim quiser estuprar o Minato, aumenta em metade a pena. Ótimo. Certo? Eu acho um puta projeto. Buru. Aprovado. É hora de dar tchau. Eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra.